Ele vem, ficha. É, se me solta aqui, filha da puta. Olha, se me xingando aqui, você tá louco, mano? Tá xingando o Messi, cara. Hoje em dia? Bora pro cavalo aí, né? User joined your channel. Eu danço assim, ó, mano. Meu Deus, tá lá no cavalo, velho. Maluco, deixa eu pegar meu carro. Essa vaga dele, mestre, a vaga dele é rara. Não, minha vara não, ela não é platinada, é minha platinada, olha só. Platinei ela lá no salão. A minha pega piranha. A vara tá um pouco ruim. A minha pega baleia, mano. Minha pega trator, mano. Dá pra fazer com o que que pede? Pega lá no mato. Troca por quê? Por quê? Por arma? Pede, que tu pega lá no mato. Então, pau no cu, né? O filho da puta. Olha aí que essa maldade. Vem? Máscara do cara, coitado, Jay. Deixa eu tirar. Já tirei do cara. Olha o cego correndo. Eu vou chorar, cara. Não tem como. Messi, a pele que tu pega no mar serve pra quê? Como é que é, mano? User left your channel. Serve pra quê? Tem amores, alguém que é um programa. Não entendo o que tu falas. Tem um programa. Olha aqui, ó. Mano, essa mira aqui tem uma cabeça de lâmpada, olha isso. Não dá pra comprar vara não, né? Tô indo embora, até mais. Tem um programa. Ah, eu quero pescar, mas não. Essa vara é muito cara. Você é família, tá vendendo a vara? Não. A minha vara é vara, vai comprar ou não? Quem quer ficar? Ah, que tenda especial nessa vara, mano? Porra, eu vou. Não vou pescar tubarão, nem golfinho, mano. Ah, tá, mano. Pega ali e taca, tá ligado? É só isso mesmo, cuzão. Cara, esse cara tá me dando medo. User disconnected from your channel. Rapaz, que roupinha é muito bonita. Tua cabeça não combina com o teu corpo. Caralho. Tu parece uma pica sem camisinha. Senhor Messi, o senhor que é um programa, não se esconda. Habla, mano. Caralho. Tu és muito feio, mano. Ronaldo come travesti, por que tu não come? Porque meu nome não é Ronaldo, então eu sou Messi. Eu aguento qualquer coisa aí, se eu tô sabendo que teu piruzinho é pequenininho também, vambora aí. Mas você tem que sentar em AK-47, mano. Tá na... Aí quando, quando tu sentar, eu vou dar um tiro pra cima. Porra, filha da... Aí ela fica grávida. Que isso, mano? Que isso, mano? What the fuck, que merda é essa? Pega aqui pra ser uma prostituta, velho. Vamos agora. Tu tem um pescoço muito grande agora? Olha essa porra, é muito estranho. Ixi, credo. Que merda. Como consegui você prender o cara? Como é que bate? Aqui, ó, dá chute aqui, ó.
Tem que tirar aqui, aqui, ó. Calma aí. É. Aqui é. Uma vacilação, hein? Ah, vacilação, aqui, ó. Mano, vamos soltar o cara, soltar o cara, soltar o cara. Aí, ó. Pronto! Aí, ô mestre. Aí, ô mestre, esse fuzil aí tá bom, mano? Tá aí, é. Não, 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 não. O cara não fez nada. Eu não sei quem. Quem algemou, quem algemou, que solte. Não foi eu? Fui eu do macete. Eu sujeito o também tem o meu macete. O meu macete. Camisinha na broca. Para as duas já pode ter. Tá maluco, tá maluco. Você tá continuando de dar uma? Ô médico, tu és melhor em médico, mano. Claro. Esse sequestro relâmpago aí. Não, não fui eu, foi aquele travesti correndo. Olha o travesti ali. Bora, filhão. Ai, meu Deus. O pessoal estão roubando ele e depois vão soltar. Eu acho que era o meu salvo. User joined our channel. Olha aqui, ó. Vai sequestrar o rapaz, mano. Comprar um carro BA. Não, esse é carro, mano. Carro é BA. Quero comprar você. Como é que quanto que você sai? Ah, depende. A gente pode desenrolar 250. Tá, me essa cara de baixo aí, como é que faz? 250 vem. Ah, 250 vem. Não, tem me come de olho fechado, uai. 250 vem. Não, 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 não vai comer, o médico. Não vai comer? Por que não, mano? Tá barato. Muito, muita cara de baixo, tá, não. Ainda mais careca. É, eu tô com é a Lorena aí, ó. Nossa senhora. Lorena. Pô, se tivesse um cabelo aí, velho. Me ensina a pescar, mano. Eu queria aprender a pescar, eu não sei pescar. Pega aqui na vara, então. Aqui, ó. Pega na minha aqui, ó. Pega na varinha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Com a cabeça avantajada aqui, ó. Caralho. Tem essa aqui, hein, mano. Tem essa aqui também, ó. Essa aqui é a patinada, tá vendo? Pera aí, falando sério agora. Onde é que a gente compra a vara pra pescar? Eu queria aprender a pescar, porque me falaram que lá consegue night vision, esses bagulho. Ah, não. Aqui, toma aí. Vou te dar um chão, pega aí. Ô, louco. Ô, mano. Eu queria essa vara, ô filho de puta. Essa aí é da vara muito rara. Não, não é nada, não é nada, não é nada. Mentira. Essa daqui é 80% rara. Troca no teu fuzil. Toma aí teu cu. Pode ser, ô, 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 carequinha, vai lá na loja de arma lá e compra. Polícia, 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 vaza, vaza, vaza. Dá fuga, né? Dá fuga, né, cara? MS, vem cá, MS. Quase, achei que eu estava morto. Que, mano? Ô, Palena. É Cristiano Ronaldo. Você é o Cristiano Ronaldo, mano? Cristiano não, Ronaldo? Não. Cala a boca, pera, filha aí, de puta. User joined your channel. Ele é melhor que Maradona. É Ijo, Ijo de puta. Ijo de puta. Ijo. Fala, mano. Fala, fala. La concha de tu madre. La concha de tu madre. La concha de tu madre. Essa vara aqui, ó. Tá vendo essa vara? Sabe, né? Vira aí. Aí, vocês querem comprar carro? Eu não tô. Eu quero comprar essa aqui. Sacola que tá na tua cara aí. Que oferta é essa? Eita porra. Carro. Teu capacete é muito, muito bom, mano. É que isso, mano? Ah, cara, é que não vai no cara, né? Tá aí, ó. Cai detrás de mim, mano, filho de puta. Para, escapa. Eu tô armado, mano. Sai detrás de mim, pura. Eu sei que tu sente todo dia nessa vara, mano. Sento mesmo, bicho, e eu adoro. Polícia, polícia, polícia. Ó, o pessoal tá correndo. É mentira, mano. Cadê o Marcos, velho? Cadê o Marcos? Tá comendo a tua bunda. Ah,
Ah, vem cá, vem cá. Você começa bonito. Vai, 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 vai. Vai errando aí, né, meu parceiro? Aí, pequeno. Caralho, o pau dele é tão grande que passa no... Ele chega na outra parte do teu corpo. Tá chegando na boca do cara aqui, ó. Caro, caro, caro. Puta que pariu, mano. Tem um carro lá atrás, lá atrás, lá atrás, lá atrás. Carro lá atrás, mano. Lá atrás. Está vindo o carro, carro, carro. Eu já vou ficar armado, armado, hein. Quem é esse? Quem é esse? E como é que pesca agora? Eu comprei a isca lá. Mano, mano. Mano, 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 qualquer coisita, a polícia chegar, vocês são meu escudo humano, beleza? Não, pra todos os policiais estão duros. Vai, vem cá, mano, você já tem colete. Você sequestrou um médico, o médico agora vai ser obrigado. Não, não, colete humano, a polícia não atira. Não tem policial. Não tem não, tem não. Tá todo mundo dormindo. Rapaz, ei, você é parecido com um cara que eu conheço, mano. Vem, mano, já é. Bora lá, bora pescar, né? Esse cara faz live stream também, mano. Vocês me acompanham? Ah, é? Faz. Novinha. Meu Deus, cadê? Roubaram o nosso carro. É o nosso carro? Mano, olha o seu carro, tio. Nossa, mano. Quem, quem roubou o carro de DMS, mano? Estral, mano. Roubaram meu carro, pode printar aí. É, só tem. Não pode roubar carro do MS, mano. Não pode. Que feira, o Urinho já é presidente, já tá pegando o carro da, da MS, tio. Né, não? Irineu, você não User sabe. User joined your channel. Eu. Atropelou o carro ali, ó. Mano, você tá mal. User joined your channel. Não atropela, mano. Dá um tiro na roda, dá um tiro na roda. Dando fuga aí agora. User left your channel. Filho de puta, passar aqui de novo vai tomar bala. User joined your channel. Esse cara aqui é algum canto, velho. O rosto dele é muito familiar, velho. Sim, ele faz live stream, mano. Live stream? Sim, sim. É cantor, velho. Agora tô vendo, é o cantor, velho. Cantor. Cantor. Aí, viu? Cantor não, cantor não. Assista. Não sai atrás de mim, mano. Hein? Se não for, como é que sai de trás? Mano, quem é dono de táxi? Táxi aqui? Eu quero ir em minha casa. Vai, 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 vai. Vai, What the fuck? Que é isso? Que merda é essa? Onde é essa casa? Deixa eu dar uma olhada aí no mapa. Minha casa fica 062-984. O nome do lugar você não sabe? Deixa eu pegar. Larry Trailer Park, mano. Microphone muted. É um condomínio logo aqui em cima, mano. Ok, tamo indo lá. Ok, mano. Espera, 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 espera. Espera, espera. Encosta, encosta aqui rapidão, rapidão. Calma aí. Espera aí, um minutito. User left your channel. Caralho, isso é muito pau no cu, velho. Mas foda-se.
Ai, caralho.